excelente dia, meu amor. Motivos para amar você incondicionalmente não faltam. Hoje, o teu sorriso é encantador. O carinho com que cuida de mim, dos meus sentimentos, do nosso amor. As demonstrações de afeto que parecem que foram minuciosamente calculadas para nos fazer felizes. Bom dia, meu amor. Amo você por tudo que você é, por todas as suas qualidades, tantos exemplos para seguir. Ah, é muito fácil se deixar levar por um sentimento de plenitude que só pode ser descrito como amor verdadeiro. Meu amor, o maior motivo de te amar é por você me fazer me sentir bem ao teu lado. Por você ser essa mulher incrível, maravilhosa. Te amo tanto, meu amor. Tenha um lindo, maravilhoso e especial dia. Te amar faz um bem danado, sabia? E por isso, nunca vou deixar de te agradecer pelo nosso amor. Bom dia, meu bem. Amo você.